Ei, rapaz, dormindo nessa hora? Hein? Traz, eu vou comprar mim. Oi, Tainana. O arredo é lindo, hein? Mas como é que você vê a Como é que é Dona isso? Maria. Como é? Tá bom, tá igual a Shaolin. Tá aí, Shaolin, mas já não mudou. Meu peixinho aqui é mesmo. Geraldo, aqui é do estante de viveiro aqui do Rancho da Neve já. Tá desse tamanho já. O rastro aqui que Shaolin passou na OAB. Vai receber o diploma amanhã e estamos num churrasco aqui. Ele tá rico, já vinha. Chegaram agora, a gente foi pegar seu louro. Tá aí, mano. A turma aqui, todo mundo brincando aqui. Rapaz, jogando, chamei ele, mas tá na rua, não sabe se ele vem não, mas deve, não sei. Eu chamei ele pra gente. Sim, aí a gente foi uma favada também. Não, sim, Jofran não. Passou? Passou não, ele vai fazer novamente. Daqui a 2 meses. Em abril ele vai tentar novamente. Passou na primeira fase. Passou na primeira e na segunda não. A Shaolin tinha um peixe mais forte e deu certo. Mas não, não. Não, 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 mas Shaolin passou porque ele disse que estudou mesmo. Ele disse, tanto é que nesse negócio todo ele engordou uns 5 quilos, porque ele só estudava e comia. Estudava e comia, era. Aí ele tava meio gordinho, aí agora que ele vai comer um churrasquinho pra depois fazer com o Naldo. Ah. Viu? Porque você é alto, você tá bom demais, viu? Só tá ruim porque tá seco, mas tá legal demais. Ventilado pra danado. Ah, não, vou passar pra você, você fala com ele agora, porque pelo menos você tem mais um. Quando você vier, quem sabe o bugre dele sai, porque ele disse que agora depois que era a promessa. Que só andava de bugre depois que. Depois que passasse na OAB, agora tá liberado. Pera aí. Fala aí com ele. Não sai daqui não, senão vai cair. Eu quero um treino pra dar força. E aí, Geraldo? Como é que é a história de vida? Beleza. Chamando o cara de China, bicho. Eu fiz com o Júlio César no braço, mas não doeu, olha. Meu bicho está aí. Malhando o braço. O Júlio saiu. Mas mesmo quando eu fazia academia, eu sentia. Eu malhando o braço mesmo. Porque desde que eu não malho o braço. Rapaz, cuidar de gado vai magro, rapaz. 9 bichos dando de comer e carregando água pro bicho. Só come se botar e só bebe se botar. Todo dia. É meu porra nenhum, rapaz. É dele de crepe. É meu. Se fosse meu, eu ia vender e comprar um burro pra ir pra praia. Mas eu sou besta. Assim meu, eu ia ficar com gado na época dessa aqui. Eita, meu, é um grito. Tá bom, tá? Beleza. Não sai não. Eu vim falar aqui agora. Aqui é bom, Ricardo. Aqui é bom, o povo gosta demais. Rapaz, tá chegando. Tu vim aqui, agora tu vai ver. Chegou não, mas lá em Renato já chegou com força, hein, velho? Tu viste? Deus queira. A gente tem 4 vezes, tem não sei quantas ovelhas, eu sei quantas ovelhas já. E no rico cheio de coisa reclamando. Ele tá cheio das coisas reclamando. Aí, gente. Diga aí, Deus, se eu dei um burro a eu. Diga aí também. É foda as coisas. Eu entendi também. Dava muito demais, viu? Eu entendi, gente. Vender e comprar um burro. Entendi. A minha time dá. Eu fiquei contente demais, pai. Você comprou um burro pra tu. Deixa que era um burro, trouxe um burro. Você quer um burro. Fiquei contente demais, pronto, um burro pra mim ir pra rua.
no carnaval e pra praia. Tá certo? Aí, um burro. Vem, pai, o senhor trouxe. Eu pensei que era um bug, o senhor trouxe um burro. Alô? Vou passar pra o Chico Alves. Pra parar aqui, ele só aperta de novo. É, aperta de novo. Exato. Mamãe já botou uma cartinha pra ele. Por quê? Mãe. Não. É bom, ventilado, é bom. Veio o açúcar. Tem peixe, mas difícil, né? Porque os peixes do açúcar. Aí, deram um luau, que a lua estava pedindo. Rapaz, eu não sei. Eu sei que ele tá aqui, depois eu vou mandar pra ele. Dunga! Ei! Caldinho de peixe. Agora comeu o tilápia que Zé Eugênio. Do peixe, né? Zé Eugênio. Assou. Vamos fazer o teste agora. Tico Alves, o que é que achaste do peixe? O peixe tá bom demais. Só faltou o quê? Faltou um limãozinho. E um bolo de ovos. Ah! Tá bom. Ele cola, sabe, Chaulinho? Quando o ar, sabe, ele solta. Caldinho de peixe. Ó, Rúlio, tu prefere uma coca não, bicho? Olha.